Certo, então, TV Chavante retornando após a jornada esportiva agora com a coletiva do técnico Rogério Zimmermann. Rogério, o um jogo com o Caxias, a tua avaliação, resultado que, de empate, boa partida do Brasil na nossa visão Brasil com condições de ter vencido a partida, a partida do Brasil fez um jogo para para vencer, mas que tu fizesse uma avaliação desses, desse desse jogo do Caxias, do bom time do Caxias. Boa noite. É, primeiro cumprimentar o nosso torcedor que mais uma vez deu deu um show, nos ajudou muito. É, cantando o tempo inteiro, acho que foi um foi um grande espetáculo. De uma maneira geral, acho que todo mundo concorda que nós tivemos um pouquinho de dificuldade de, de encaixar a marcação ali no primeiro tempo. A posse de bola ficou um pouco mais com o Caxias. Embora as melhores oportunidades, por incrível que pareça, foram, foram nossas. É, no segundo tempo fizemos alguns ajustes. É, marcamos, encaixamos a marcação na saída de bola. E aí realmente foi um grande segundo tempo. Um grande segundo tempo em que o time pressionou o adversário. É, forçou e obrigou o adversário a errar, é, e aí tivemos a oportunidade de vencer. Então, cumprimentar os jogadores pelo entendimento no intervalo do que, que precisava ser feito. Acho que, taticamente, nós fomos muito bem no segundo tempo, fisicamente, fomos muito bem. E no final, o Caxias teve um jogador expulso, parecido com o com com, que aconteceu lá contra o Grêmio, né? Nós tivemos um jogador expulso e algumas pessoas falaram que o Brasil oferecera. Hoje o Caxias teve um jogador expulso, demorou para sair, o goleiro ficou no chão, o jogador se atirava. E o que, que eu acho disso? Perfeito o Caxias, cara. O Caxias fez o que tinha que fazer. Parabéns pro Caxias. Estava com um jogador a menos. Cai o goleiro. Como é bom um jogo atrás do outro, né? Muita gente condenou o Brasil, com um a menos desde o início do segundo tempo, lá contra o Grêmio, por fazer cera. Ninguém dá 12 minutos, tu não faz cera, né? E foi injusto os 12 minutos, podia ter ido mais. Os mesmos 12 minutos do Grêmio, cara. Como é bom o futebol? O futebol é lindo por isso, cara. Eu estava tava na área técnica, eu estava ali assim, cara, olha só, o Caxias, me parece que uma pessoa lá do Caxias, é, aí ah, eu concordo com o Renato e não fazer cera. Ele pode concordar com o Renato, mas os jogadores dele, dentro do campo, decidem fazer cera. E eu vou dizer, os jogadores estão certos. Entre o que um diretor diz e o que os jogadores fizeram hoje dentro do campo, está certo o jogador. Tem que acalmar o jogo, senão vai perder. Tá de parabéns. O que o, o que o jogador do Caxias fez, ele foi competitivo. Olha, 11 contra 11 no segundo tempo, o Brasil tá melhor. Criou as melhores chances. Encaixou a marcação, nós não conseguimos jogar. Perdemos um jogador. Acalma, cai o goleiro, começa a, a, a botar a lateral dentro da área. O Caxias. Quero dar os parabéns para o Caxias, que o Caxias soube jogar, fez a cera que tinha que fazer. E cera que eu digo, retardar um pouco o jogo, não está não tá dando velocidade. Então, eu fico contente que o Caxias fez exatamente o que nós fizemos contra o Grêmio. Então, já são dois times no Galchão que fazem cera: nós e o Caxias. E eu estou dando os parabéns para o jogador do Caxias, Se o meu time tá com a menos, nós temos que calmar o jogo. Olha a inteligência, por isso que está o Marcelo, está o Jonathan, está o Dirceu, o diretor pode dizer, não, meu time não vai fazer ser. O jogador diz, como é que é, nós estamos com a menos jogando no meio do freio, nós vamos fazer ser assim, não importa o que o meu diretor diga. Quem manda é o jogador, e está certo o jogador. O Caxias conquistou um ponto importantíssimo aqui. E, e, e dá os parabéns para o Caxias, primeiro tempo jogou muito bem Embora tenha tido posse de bola, não agrediu muito Mas fica, um, fica bonito sair ali de trás jogando e tal O Caxias jogou bem o primeiro tempo, dá os parabéns para o Caxias E soube jogar o segundo tempo, retardando o jogo, fazendo cera Absolutamente certo, Caxias Rogério, é, primeiramente queria te cumprimentar pela campanha do Brasil até aqui e pelo que a gente vê, o Brasil tem tido uma evolução. O jogo de hoje comprova isso. O Brasil não foi tão é, efetivo no primeiro tempo, esperou um pouco mais o Caxias, mas no segundo tempo, o Brasil foi para cima do Caxias e não venceu o jogo no detalhe. Eu te pergunto, a entrada do Márcio Jonathan fez a diferença nesse segundo tempo do Brasil? Primeiro. O Caxias jogou melhor o, o, o primeiro tempo em termos de ter controle do jogo. Qual é o problema de reconhecer isso? Né? E o Brasil, muito superior no segundo tempo. Não tem problema de reconhecer isso. A entrada do Márcio Jonathan, é... até porque o Rafael sentiu um pouquinho. Ele, ele, a gente inverteu um pouquinho a marcação e deu uma encaixada. A gente dava um, uma cordinha ali para o Caxias sair. Sair tocando e apertava. Eles conseguiam é, cons começar a perder a bola ali. E mais pro final começaram só a fazer lançamento, que é absolutamente normal. Tu, tu joga o zagueiro para o lado, o cara vai dar um, um bico para frente lá. Então, mas. Ah, porque o, o, o Márcio o Jonathan, ele, ele é intenso. E para você fazer uma marcação na saída de bola diante de um, de um adversário com qualidade, eu acho dos times que nós enfrentamos eu acho o Caxias com muita qualidade acho muito bem dirigido né? é, com jogadores de qualidade eu acho que é um, é um, o time do Caxias é um, é um dos, dos, do, dos bons times do interior está sendo muito bem feito o trabalho lá e só que o Márcio Jonathan ele ele encaixa a marcação e tem velocidade, então nós, não só nós marcávamos bem e, e, e marcamos a saída com os volantes ali, a gente encaixou a marcação, mas também foi agressivo. Né? Fez muita jogada pelo lado para não sobrecarregar o Rony. Então, assim, em função da característica do Caxias, como o Caxias saia jogando, eu precisava de um jogador mais agressivo para marcar. E sendo agressivo para marcar, nós tivemos mais a posse de bola, tivemos as melhores oportunidades. Né? E eu considero é, um, um, um resultado bom, um ponto somado Porque aí você tem que somar junto com a vitória lá contra o esportivo fora de casa Acho que nós enfrentamos uma grande equipe Mais uma vez cumprimentar a, a, a equipe do Caxias Sobre jogar o primeiro tempo, sobre se defender Sobre retardar o jogo, fazer cera no segundo tempo Então é uma equipe competitiva e por ser uma equipe competitiva, por ter jogadores experientes, saber retardar o jogo, saber amarrar o jogo, saber parar o jogo, eu acho que foi um ponto conquistado. Rogério, tudo bem? Uma boa noite para ti. Bom, lembro que eu tinha te questionado na véspera do jogo, né? até te dito que, ó, oh, Rogério, teu sistema defensivo está muito bem consolidado, né? Ter tomado tomou apenas um gol, e continua, né? Ter tomado um gol só do Luiz Soares na arena. É, Rogério, será que não está na hora do Brasil ter um pouquinho mais de repertório técnico, um pouquinho mais de calma, frieza do meio para frente na hora de concluir a, as jogadas? Digo isso, né? Porque o Brasil atrás tá perfeito, é impecável. Digo do meio para frente. Volta um pouquinho mais de, de calma para o jogador na hora de concluir? Pode ser, pode ser. Então, concordando com aquilo que você falou, realmente nós precisamos ainda dar uma melhorada nessa parte. Eu acho que os jogadores, você começar a ter é, mais opções, mais características, e jogadores do meio para frente, às vezes você precisa fazer troca, por exemplo, se, né, o caso do Rony. Nós estamos com um probleminha ali do, do, do Vitor Jesus, que ele está com uma determinada dor aí, está sendo avaliado que alguns treinos ele não faz, até na véspera do jogo lá contra o Esportivo, embora ele tenha entrado cinco minutos ali, ele não conseguiu treinar. Então o jogador ainda que não está conseguindo é, fazer os treinos normalmente. Mas assim que ele tiver melhor, vai ser mais uma opção também. É, eu acho que a gente pode acertar alguma mecânica ali, mas o, o principal é, é a gente começar a criar um pouquinho mais. Talvez hoje, pela qualidade do adversário, eu acho que a gente, a gente criou. Lógico que o pessoal ainda vai se soltando. É, hoje o Guilherme já, já foi melhor. Essa saída de trás ajuda a bola a chegar com mais qualidade na frente. Ainda, por ser um time que está em formação, ainda você precisa sacrificar é, alguns jogadores como o Germano, como o próprio Márcio Jonto, o Rony, que tem que acompanhar a lateral, que tem que marcar. Isso, evidentemente, que diminui um pouco a parte ofensiva deles, mas é o contexto, eles estão entendendo, o Germano faz um trabalho tático fundamental, esses sete pontos que nós conquistamos, jogar quatro partidas e levamos um gol? Ela tem essa questão também da contribuição defensiva dos três jogadores do meio de campo, inclusive do Germano. Ele foi fundamental hoje para, junto com o Márcio Júnior, que os dois são intensos, marcar bem a saída de bola do Caxias e, a partir daí, nós criarmos. Mas é um, é um, é um processo. E eu estaria preocupado se nós tivéssemos mal atrás. Eu acho que, a, a, a partir do, dos jogos, a gente vai se soltando mais e essa parte ofensiva vai, vai melhorar, sim. Boa noite, Rogério. Tudo bem? A gente viu o Brasil mais uma vez né, com uma boa repetição dos seus atletas. A gente está vendo que tem já um rosto um pouco mais uh, firmado de elenco inicial. Eu queria que tu falasse um pouco a respeito desses jogadores do desgaste físico. Né? A gente tem hoje. Felizmente, com essa partida de noite, não foi um jogo tão quente, tão calor quando estava sendo, o desgaste não era tão grande, apesar de que dentro de campo a dedicação é sempre muito grande, os jogadores se desgastam da mesma maneira. Mas a gente viu, por exemplo, o meio-campo ali se mantendo com o Germano e também com o Guilherme Nunes, ali o ataque também a maioria dos jogadores que já vem jogando juntos, o Chicão, que era um que talvez pudesse sair para entrada de volta do Amaral, hoje, teve um jogar na lateral direita, que é mais desgaste ainda. E como é que tem observado essa questão? Uh, se está chegando a hora que talvez tenha que poupar algum jogador ou outro para não estourar a questão muscular, a gente já viu o próprio Pitó que se machucou e também o Luiz Gustavo. É, é... é interessante, sim. Isso que tu falou é, é verdade. Mas ao mesmo tempo, como é que a gente vai poupar jogadores com essa experiência, mesmo cansado, em, em jogos? Hoje era um jogo que você tinha que colocar toda a experiência em prática, né? Então você fica nesse meio termo, você precisa recuperar os jogadores, mas ao mesmo tempo é uma partida decisiva. Não adianta nós querer é, mobilizar lá nas últimas partidas do Gauchão. Esse é o momento de mobilizar, né? E o momento de usar todo mundo. É, e, e num jogo como hoje, que ele é muito tático, ele é muito. Você às vezes é melhor você manter. Um jogador cansado de uma partida para outra, ou até durante o jogo, se tu olha ali, poderia ter mudado o Amaral antes, ou poderia ter mudado o Germano antes. Mas a gente tem que fazer a leitura do segundo tempo. A gente, a gente dominou o jogo. E, tipo assim, qualquer peça que tu mude ali, mesmo que você coloque um pouco mais renovado, pode desencadear você ter, perder a, a posse de bola. Mas assim que chegou um determinado momento ali, eu percebi que tanto o Wellington como o Luiz Felipe. É, poderiam dar uma dinâmica, é, poderiam entrar, até porque nós ficamos com um jogador a mais, é, descansado e talvez originasse uma situação melhor. É, tem que estudar caso a caso. É, nós temos um jogo decisivo com o São José, acho poxa, deixa eu descansar o Amaral, o, o, o Chicão, ou o Dumas e o João que jogaram todos. Como é que eu vou dizer assim, ó, descansa Dumas que está jogando todos. Poxa, é difícil é difícil, os caras jogaram quatro partidos e levaram um gol, e levaram um gol com um a menos, é muito difícil. É, é preocupante, sabe que isso que você é, é, o bom, que eu acho que nós aqui, vocês da imprensa, estão vendo o mesmo jogo que eu estou vendo, com relação a essa dificuldade ofensiva que precisa melhorar, com, com, essa, com essa repetição de alguns jogadores que está indo no extremo, é, eu, eu concordo exatamente com o que vocês estão falando Mas às vezes você tem que pensar em pontuar e, e o jogador ir a morrer Até que possa colocar outro Eu acho que se nós tivermos um pouquinho mais de opções Talvez isso possa modificar Ou alcançar uma pontuação que dê um pouquinho mais de fôlego Agora saiu a, a, a tabela final né? Lá nas três, quatro últimas partidas É jogo de domingo a domingo Porra, Felizmente, né? Enfim, hoje eu não saberia dizer se tem como poupar alguém. não. Rogério, é, o primeiro tempo nós vimos um Brasil esperando um pouco mais o Caxias, né, sendo mais reativo, e vimos também o centroavante um pouco mais isolado na frente. Faltou aquele elo de ligação do meio-campo para servir o 9 do Brasil. No segundo tempo, volto a dizer, com a entrada do Márcio e Jonathan, a gente viu... Que ele se aproximou mais do centroavante do Brasil e as, e as jogadas começaram a aparecer. Só que você sacou o 9 do Brasil. Eu te pergunto, foi em função de condicionamento físico, ele estava desgastado, ou, ou foi uma decisão tua, taticamente? Mais uma análise perfeita. Foi, foi desgaste. Lá, lá, em, lá em Bento, ele, ele pediu para sair. Dessa vez, eu olhava, ele não chegou a pedir para sair, mas a gente vê que tem um desgaste. E aí seria importante colocar um jogador é, com, é, com mais mobilidade, que às vezes para os zagueiros, às vezes um jogador maior, para alguns zagueiros é mais fácil marcar. Assim como pô, o atacante do, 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 do centroavante do Caxias é muito bom jogador. Mas às vezes para os zagueiros dá, dá menos trabalho ou mais... É, é, você tem uma referência ali para marcar. E quando você coloca jogadores de movimentação, isso, às vezes, é, perde um pouco a noção de marcação em caixa, esses jogadores começam a se movimentar, vão lá nas costas do volante para jogar. Essa foi a ideia de, de modificar o, o Luiz Felipe e o Wellington para a gente ter um pouquinho mais de qualidade ali na, naquela parte final. Eu achava que a gente chegava bem, mas tomava umas decisões um pouquinho precipitadas talvez pelo cansaço. Ná? Tanto do da Silva como do próprio Rony, você começa a ver o jogador errar algumas coisas que é mais fácil de fazer, é, mas é o cansaço, é, é viagem, é jogo quarto e domingo, é um bom adversário. Né? Então, talvez se tivesse um centroavante com as características do da Silva para trocar, para ter a, a presença na área. Né? Mas são ajustes que a gente vai fazendo, né? São ajustes. Imagina assim: o cara chegou dois, três dias atrás, eu já tive que colocá-lo. É, e, e, e ainda manter alguns jogadores um pouquinho mais desgastado, caso do Rony, que fez um primeiro tempo muito tático. E depois o Márcio Jonathan chamou a atenção. Mas é o que eu falo assim: ó, é, eu acho que. Por incrível que pareça, eu acho que hoje a nossa produção ofensiva, mesmo no primeiro tempo, que não foi tão, tão boa, como muito, mas teve bola no poste, teve outras jogadas de perigo. E no segundo tempo teve. Então, até que o goleiro deixou boas defesas. Então, assim, nós estamos vendo o mesmo jogo e vocês acompanham o Brasil, nós temos as nossas dificuldades. Essas são as, essas dificuldades do Brasil, né? que a gente vai tentando. É, e melhorando com o tempo e... com os mesmos jogadores e com a chegada de outros jogadores. Rogério, até o torcedor Chavante está nos acompanhando, encerrando da minha parte aqui, pelo menos. é por que da utilização do Chicão na lateral direita, né? O Bocão, ele foi por opção técnica, ele não está 100% com condições e também uma avaliação dele que pelo menos na minha opinião, não sei se você concorda, ele teve uma contribuição muito positiva, principalmente defensiva foi mais uma vez impecável, né, Rogério. É, foi, foi muito por isso, o, o, o Jonathan chegou, eu acho o Jonathan muito bom jogador, fez um primeiro tempo de razoável bom lá. É uma questão de condicionamento físico, eu, eu sei que é difícil, né? A gente não consegue trazer todo mundo no início da pré-temporada. Mas é um jogador que vai, vai se recuperar, tem muito campeonato ainda, tem Copa do Brasil. É, para esse jogo, eu, eu costumo não, não, não colocar um jogador que eu vou pedir uma coisa que ele não está preparado para fazer. Então você foi perfeito em falar da questão do, do Chicão para eu poder liberar mais o Rony, para ele, o Rony tem velocidade e tal. Então você você tranca um, um setor do adversário, porque os laterais do adversário passam bastante, e ao mesmo tempo tu, tu libera mais o Rony. O Rony praticamente ficou o segundo tempo lá aberto na direita só para jogar. O, o Chicão deu essa. essa essa liberdade. Eu, eu só, antes de encerrar, vocês podem continuar perguntando, mas eu só só fazer um, um convite para o torcedor, eu tinha esquecido, era para fazer no início. Amanhã nós vamos fazer um, um treino à noite, 19 horas, eu sei que é um feriado, o pessoal vai curtir, aí para essas coisas, mas vai ser aberto, aí, então, fazer um convite para o nosso torcedor, é, resolvemos a, Os nossos jogadores, desde que começou a competição, eles não têm um, nenhum dia de folga, todos os dias estão trabalhando. Já, já virou, sei lá quantos dias, sem um dia de folga. Qualquer trabalhador tem um dia de folga. né Então a gente resolveu espichar o dia para eles descansarem um pouquinho, não virem aqui no clube, só quem tem tratamento. E às 19 horas vamos fazer um treino à noite aqui no, no Bento Freitas, aberto ao público, aquele, aquele torcedor que quiser trazer o filho, a filha, e olhar o treino, que às vezes você não consegue trazer no jogo, por causa do, o, o do preço do ingresso, ou porque... É, por algum outro motivo, amanhã é feriado, então tem um tem um tem tem uma possibilidade de trazer, de, de ter esse contato com, com os jogadores, lá no final do treino a gente sempre abre o portão ali, a criançada entra, brinca um pouco. É uma maneira também do torcedor e dos nossos próprios jogadores ter um pouquinho de tranquilidade com a cabeça, que a gente pensa muito na parte física, do corpo, né? mas assim, eu me preocupo muito, conversando com vocês, é esse desgaste mental que a gente está tendo jogo após jogo. Né? O jogador, quando a gente chega no vestiário, o jogador está totalmente esgotado. Mas está valendo a pena, porque são sete pontos, eu acho que é uma pontuação... Vamos, vamos combinar, né? Pega os últimos resultados contra o Caxias no Campeonato Gaúcho, não precisa nem falar como é que foi o ano passado, no ano anterior tinha sido 0 a 0 no outro ano aqui acho que foi 3 a 0 para o Caxias. Então, assim, o Brasil não ganhava muito tempo fora de casa. Então, assim, aos pouquinhos a gente está retornando é, muito custo. Rogério, primeiramente, parabéns por essa decisão né, de abrir o treino, aproximar ainda mais torcedor dos jogadores estreitar um pouco mais esse laço que a gente está vendo que está sendo uh, construído ainda e muito bem construído né mas terminando um jogo já inicia também pensar se absorve o resultado os acontecimentos e já inicia o pensamento no, na próxima partida Brasil vai ter um confronto complicado, um confronto valendo o segundo lugar do campeonato com São José, num gramado que, olha, tem dado muito o que falar pela uh, má condição, para não dizer péssima condição do gramado lá do estádio Noveleto. Como uh, conseguir planejar a tua equipe para essa partida, conseguir também se estruturar dentro de campo pensando num jogo onde o gramado às vezes pode ser um diferencial, para uma finalização, para uma lesão, para qualquer situação indesejada, principalmente dentro de campo. Concordo com tudo, mas eu, como técnico, o, o, é, embora o gramado realmente tudo descreveu o que todo mundo pensa do gramado, mas eu ainda sou o nosso, a minha maior preocupação é o time do São José, que é um bom time. Essa é a minha maior preocupação. O São José tem um bom time, tem jogadores de qualidade. E aí, se eu for falar do gramado, e com conhecimento do gramado. Se fosse só a dificuldade do gramado, tranquilo, mas existe uma qualidade do outro lado. O bom seria a gente ter mais tempo né, é, entre uma partida e outra para você recuperar bem dessa, dessa partida desgaste emocional desgaste. Físico, e ainda tem alguns dias para você tentar simular alguma coisa. Olha, a bola vai estar tá mais viva, vai ter mais bola aérea. Mas é o. Talvez aquele amistoso que nós fizemos lá já, já era pensando nisso. Tipo assim, os nossos jogadores já esse ano já trabalharam lá, já fizeram um amistoso lá. Então, assim. É, sabe, tudo é muito calculado né? é, é, é assim, o, o campeonato gaúcho é um, é um dos campeonatos em que eu acho que O mando de campo Ele interfere muito Jogar no Bento Freitas, um time vem visitar o Brasil É difícil o Bento Freitas tem uma magia. Jogar em Erechim é difícil, é um outro jogo, é uma, uma grama alta. Jogar no Maimoré é uma outra grama alta. Jogar no São José é um campo diferente. Jogar lá em Santa Cruz contra a Avenida é típico do campeonato gaúcho. É, o fator local tem uma, tem uma influência, assim. É sempre jogos difíceis quando você vai jogar fora de casa. Agora, eu não posso usar isso como desculpa. Falar mal do gramado do São José, falar mal que o, que o Caxias feceira. Essas coisas eu acho que a gente tem que... Porque todos, todos os campeonatos são assim. É, o jogo vai ser lá no, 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 no passo da areia, vai ser naquele gramado. Então, tá pronto. Vai ser naquele gramado e a gente tem que ser competente naquele gramado.